E olha, um homem foi encontrado morto hoje de manhã entre os quiosques da Represa Municipal de Rio Preto. Segundo as informações da Guarda Municipal, o homem é um morador em situação de rua. Ele estava sem documentos e a gente observa o trabalho do SAMU, né, que tentou chegar ali para fazer o resgate, mas ele já estava sem vida. A princípio, ele não tinha sinais de violência no corpo, que foi encaminhado para o IML.